Sim ou não? Cláudia, não quero arrumar problemas pra você. A Gracinha vai comigo pra São Paulo, sim. Ela vai me fazer companhia porque você não quis ir comigo, e é só isso. Companhia? Companhia onde? Na cama? Aí, gente, vamos conversar numa boa. Edwige, por favor. Você quer que eu pense o quê, hein, Cláudia? Você me chama pra voar de azedado com você, não posso ir, você chama a Gracinha. Você me chama pra viajar com você pra São Paulo, eu digo não, você chama a Gracinha. Você pensa que eu sou alguma idiota? O que mais eu vou te negar e você vai pedir pra Gracinha? Tá pensando que eu sou quem? Não quero saber o que eu penso de você. Olha aqui, garota. Eu não tô falando com você. Você tá fantasiando uma história que não existe. Para com essa paranoia de ciúme. Paranoia? Você quer que eu pense o quê? Que você vai pra São Paulo com ela, passar uma noite inteira juntos e não vai acontecer nada? Se é que já não aconteceu, né, Cláudio? Não aconteceu nada, garota. Garota, é sua vovozinha, hein? Você tem que acreditar no que eu tô dizendo. Não rola nada com a gente, nem nunca rolou. Mas pode rolar a qualquer momento. Pode. Pode sim, claro. Eu sou homem e ela é mulher. E, aliás, pode rolar com a Gracinha como com qualquer outra mulher. Eu não posso ser culpado pela sua indecisão. Você nunca sabe o que você quer. Mas você sabe direitinho o que quer comigo, né, Cláudio? Gente, vamos parar com isso. Vamos parar mesmo, viu? Porque eu vou embora. Eu não quero estragar a viagem de vocês. Edwige, espera aí. Senhores passageiros, voo 2402 com destino a São Paulo. Vocês vão perder o voo. Embarque pelo portão 2. Vai com ele. Você não veio até aqui? Vai com ele até São Paulo. Por que, Gracinha? Se não for, você vai mesmo no lugar, não é? E se eu for, qual o problema? Qual o problema? O problema é que você está se oferecendo. Está se utilizando dessa condição de amiguinha de infância para poder dar em cima dele. Você pensa que eu não percebo? Se eu quisesse dar em cima dele, eu já tinha dado há muito tempo. Tá vendo, Cláudio? Depois você diz que eu fico inventando coisas. Você está complicando o que podia ser simples. Eu gosto de você, eu quero você. Será que você não consegue perceber isso? Então por que essa garota tem que estar sempre no meio da gente? Se colocou no meu lugar, e se fosse o contrário, hein? E se fosse eu que tivesse um amiguinho lindo, maravilhoso, grudado em mim o tempo todo, você ia gostar? Não joga pra mim, é culpa da sua insegurança, garota. Eu já falei pra você não me chamar de garota. Senhores passageiros, última chamada para o voo 2402. É o meu voo. A São Paulo. Você não quer ir pra São Paulo comigo? Da vida da Estela, não adianta ficar me perguntando. Não, ela é legal, mas eu queria mais alguma outra informação, entendeu? Eu tenho medo de dar um fora, é isso. Ai, meu Deus, minhas unhas estão horríveis, sabe? Eu queria tanto ir pra um salão dar um jeito no meu cabelo. Ai, vidinha, olha, por enquanto ela me levou numa igreja, mas se ela me levar num lugar assim mais importante, mais chique, o que eu faço? Peraí, deixa eu ver. Me mostra. Tá ótimo, você tá linda. Dá uma escovada assim no cabelo, bota uma base nas unhas e você tá ótima. Vem cá, o salão lá do hotel é muito caro. Nem pensa nisso, caríssimo. Agora vambora, amiga, vambora, porque antes eu tava adiantada, agora eu tô atrasada.
Mãe, eu preciso fazer a unha, fazer o cabelo. Não dá pra sair com a Estela assim, sabe? Com esse cabelo todo desgrenhado. Poxa, eu preciso de uma grana pra ir no salão amanhã na parte da manhã. Dori, você tá ótima, minha filha. Se você quiser, depois do meu banho, eu passo um esmalte nas tuas unhas. Ah, não, mãe, não faz isso comigo, mãe. São Doris, só 50... Doris, ah, vem cá, vamos até o quarto que eu quero te mostrar uma coisa. Ah, vó. Ah, vem, filhinha, vem, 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 bem ligeiro, vem. Vem cá, você vai gostar. Vem, Doris. Vou te mostrar um presente. É pra mim? Não. Pra sua mãe. Você sabe, eu nunca dou nada pra sua mãe. Hoje eu saí fazer um passeio por aqui e na loja de tecidos eu vi este corte. Olha, veja se não é a cara da sua mãe. É. Será que ela vai gostar? Acho que sim, vó. O vô dormiu cedo hoje, não é, vó? Ah, dormiu, sim. Sabe, ele está com a temperatura um pouco alta. Não é nada grave, é aquela febrezinha de fim de dia, começo de noite. É a febre crepuscular. Então, você gostou também? Adorei, vó, achei linda. Então, você vai fazer um pacote bem bonitinho, que é pra dar pra sua mãe, tá? Tá, tudo bem. Aqui. Eu trouxe papel lá da loja, espera que eu já vou pegar, guardei aqui. Ai, mas eu tenho certeza que eu botei aqui. Mas aonde? Mas onde está esse papel, meu Deus? E aí, vó? Tá difícil de achar? Não, espera aí, achei. Achou? É que caiu atrás das caixas. Rolou, foi rolando lá pra trás. Ó, vó, deixa que eu embrulho lá na mesa da sala que tem mais espaço, tá bom? Tá bom, filha, tá bom. Acordou, meu velho? A Doris pode ter os seus defeitos, mas quando ela quer ser doce, ela... Que isso? Mas você está chorando? Não, nada não. Eu resfriado, a febre, sei lá. Eu acho que eu estou ficando doente. Ai, não, meu velho, não. Me abraça. É? Mas o que você está sentindo, meu amor? Eu quero morrer antes de você, meu bem. Não, mas não fala isso, Leopoldo. Não fala em morte. Que isso, meu velho? Nós estamos vendendo saúde. Nós estamos muito melhor do que muitos jovens por aí. Não, não diga isso. Ela está aí há mais de uma hora. Ela quer me desmoralizar. Não, ela só quer que você volte para casa. Mas nem que a vaca tussa. Está completamente fora dos meus planos. Pelo menos pelos próximos 50 anos. É, meu caro. Mas a esperança é a última que morre. Gente, ela pirou de vez. Vocês querem saber o que eu acho? Eu acho isso super romântico, mesmo. Ah, eu adoraria se um homem fizesse isso pra mim, se a gente tivesse separado. Também acho. Pelo menos ela teve imaginação, né? Não, imaginação e grana, né? Porque essa brincadeira deve estar saindo muito cara. Eu duvido que ele esteja gostando. Ele já sabe? É, o patrão subiu pra avisar. Ele deve ter tido um choque quando ele abriu a janela e deu de cara com isso. É melhor você fazer alguma coisa, porque ela não vai sair daí tão cedo. Fazer o quê, Rafael? Falar com ela. Deus me livre. Bom, então vamos fazer o seguinte. Vamos pro Nick Bar tomar um café. Eu digo pra ela subir que você tá querendo falar com ela, mas que ela tem que desmanchar aquela charanga, limpar a área. Aí vocês conversam e acaba com esse circo por hoje. E você acha que isso pode adiantar alguma coisa? Olha, Sérgio, são 4 horas. Ela vai ficar aí até escurecer. E do jeito que ela pode querer até varar a noite. Se não tomar uma providência, vai ficando pior a cada minuto. Não
Vamos lá. Você conversa com ela na nossa frente. Ela não vai ter coragem de fazer nada. E aí você conversa. Pronto. A Heloísa foi um amor. Dispensou a charanga, mandou levar a faixa, todo mundo já dispensou. E agora ela está aqui para conversar com você, Sérgio. Oi, Sérgio. Acabou a palhaçada lá embaixo? Ah, não, Sérgio. Pega leve. Você prometeu. Resolveu me expor, me ridicularizar, me fazer de palhaço na frente de todo mundo? Ah, devagar, Sérgio. Cabeça fria, gente. Você me chamou aqui para conversar? Pra me ofender. Eu não te chamei aqui porcaria nenhuma. Não, você prometeu que ia conversar com ela. Ô, Sérgio. O que você quer, Sérgio? Você quer que eu repita? Eu quero que você desapareça da minha vida pra sempre! Você não tem o direito de gritar comigo. Assim eu desisto. Eu faço toda uma demonstração de amor, de carinho, e você me recebe desse jeito? Que demonstração de amor e de carinho? Isso é demonstração de loucura! Demonstração de maluquice em último grau! Sabe o que você conseguiu com essa sua palhaçada? Desprezo! O meu profundo desprezo por você. Miserável! Isso, gente, calma. Maldito! É insensível que você é, isso sim, viu? Qualquer outro homem ficaria envaidecido, daria pulos de alegria. E você? Você tem isso de graça. De graça? Só eu sei o quanto me custa. Você pode dizer aos quatro cantos que você tem uma mulher que te ama mais do que ela própria. Mas você não. Você joga no lixo esse amor. Você pisa no meu coração. Eu te odeio. Eu quero que você morra. Lave essa sua cara cínica. Calma, gente. Bruxa! Peraí. Bruxa! Peraí. Eu prefiro mil vezes o teu ódio que o teu amor. Sérgio. Graças a Deus que eu não te dei um filho, porque senão eu estaria arrependida e teria que pedir desculpas pra ele até hoje por ter colocado ele no mundo com um pai feito você. Mas que filho você ia me dar? Pra mim você é estéril. Esconde isso. Mente. Diz que não pode ter filho comigo pra não ter que dividir o amor dele comigo. É mentira. Você não pode ter filho. Pra mim você é estéril. Que filho você vai me dar? Você não pode ter filho. Mente. Pra mim você é estéril. Você não pode ter filho. Sono, ainda lavei aquela louça, vi um filme na televisão, li, ouvi música, não sabia mais o que fazer pra tirar você da cabeça. Você quer me tirar da cabeça? Senão eu não consigo dormir. Olha lá como ela me olha. Deixa ela pra lá, é uma boba. Ah, vocês dão bandeira na frente de todo mundo. Depois vai dizer que sou eu quem dou o recado pra sua mãe. Dedo duro é que só você, não tem mais ninguém, tá? Para com isso, Clara. Peraí. Sabe que inveja que você tem? É, se você tivesse algum garoto pra namorar, você não ficava aí tomando conta da vida dos outros. Um garoto até que eu queria, viu? Agora, se for pra namorar mulher, eu prefiro ficar sozinha. De briga de aranha, eu tô fora. Ô, vem cá, ô, Que coisa mais feia. As duas lá pra dentro, tá bom? Você me paga. Tá morrendo de medo de você. Para, não falei? Vocês querem uma suspensão, as duas? 3 dias pra cada um, tá bom? Rafa, leva a Clara. Vai. Paulinha, vai lá pra dentro, vai. Vamos, gente, vamos dispersar, vai. Não aconteceu nada, não. Vai. Vai. Isso. Thank you.
passou de todos os limites, Marcos. Eu vou conversar com a Helena, diretora da escola, para proibir a sua entrada aqui. Se eu não puder entrar aqui, você também não pode. Mas esse aqui é meu emprego. Será que você não entende? Será que não entra na sua cabeça que isso aqui não é uma diversão, mas meu trabalho profissional? Não é uma diversão, mas você se diverte. Ah, Raquel, isso aqui parece um clube. Pelo amor de Deus, Marcos. Vamos ser marido e mulher só lá em casa. Lá você fala, você exige, faz. Tudo bem, eu aguento até onde for possível, porque eu já vi que vai ser difícil me livrar de você. Mas aqui é sagrado. Eu amo o que eu faço e do jeito que tá indo, com os problemas que você tá criando com alguns alunos... Não, alguns alunos não, Raquel. Só com aquele garoto idiota que não te larga. Ele deve se masturbar pensando em você. Eu não admito que você fale desse jeito, nem de mim, nem dele. Tomando as dores dele agora? Já tão assim, é? Você tá implicando à toa com o Fred. Ele é um menino inofensivo. Menino que faz menino? Eu não quero saber. Raquel, eu já falei com ele, avisei, ameacei. Ele insiste. Ele quer mostrar pra você que é machinho, que não tem medo. Você que tem a cabeça suja, que vê maldade em tudo e em todos. Mas eu não sou assim e ele também não é. Agora vê se me deixa em paz. Eu vou trocar de roupa. Marcos, você não pode entrar aqui. É vestiário feminino. Eu não quero saber! Você tá querendo que eu perca meu emprego. Já deu pra perceber que é isso que você quer. Eu vou te falar uma coisa, você presta bem atenção. Se eu perder o meu emprego, eu vou à polícia e denuncio você. Eu conto o que você faz comigo. Não me importa em me expor, tem meu nome, minha fotografia nos jornais, não me importa. Eu denuncio você. Eu meto um processo em cima de você. Eu acabo com a sua raça de espancador de mulheres. Aí é que você vai ter que explicar o que tá acontecendo. E aí é que você vai perder o emprego. Portanto, não gritar! Apanha sem gritar. Senhorita. Vamos fazer um acordo? Acabamos de vez com esse senhorita. Apesar de ser encantador e acabamos de vez com todas as formalidades e passamos a ser somente Pedro e Estela. E a nos chamarmos por você. O que você acha? Será que eu me acostumo? Se nos acostumamos até mesmo com as coisas ruins, imagine então com as boas, Pedro. Veja como eu falo agora. Pedro. Eu amo você. E você? Me responde de que maneira? Tem nem que pensar. Se pensar, até me ofende. Vamos. Eu também amo você, Estela. Ai, essa música para os meus ouvidos, eu... Eu sonho em ouvir essa frase desde os 12 anos. Lembra que você... Me falou daquela sua namorada antiga com quem você quase se casou, a Francesca? Claro que lembro, claro. E você também me falou que foi um grande beijoqueiro que beijava muito bem. Não falei assim, não. Falou sim, senhor. Que foi muito namoradeiro e muito beijoqueiro. Me diz uma coisa. Há quanto tempo você não beija uma mulher? Pelo amor de Deus, Estela. Perdi a conta. Foi antes de entrar para o seminário.
terapia são muitos anos. Muitos. Vem. Vem matar a saudade, então. Vem, Pedro. Vamos selar direito. Esse é o nosso começo de uma nova vida. Sono qui che parlo emozionato. E sono un imbranato. Sono un imbranato. E scusa se ti amo. E se ci conosciamo da due mesi o poco più. Vamos, Estela. Eu vou deixar você no hotel. Eu vou pra casa, tá? Ah, não, Pedro. Por que essa pressa? Não pode ser assim, Estela. Tenho que ir. Tenho que amadurecer as minhas decisões. Me diga que você ainda não se decidiu. Eu decidi sim. Agora tenho mais certeza do que nunca. Mas mesmo assim, preciso pensar. Preciso me recolher alguns dias. Nós falamos amanhã. Vamos. Está me fazendo ir depressa demais. Você acha mesmo que estamos indo depressa demais? Estou atrás de você há tantos anos. Você me entendeu, Estela. Vamos, por favor. Me larga, pai! Será que eu vou conseguir alcançar esse seu coraçãozinho cruel e encardido, Doris? Eu não tô brincando! Eu também não estou brincando! Ah! Grita! Grita! Não, pai! Grita! Grita, Doris! Chora! Chora, porque os teus avós choraram até hoje por tua causa! Pai! Quem é que você pensa que é? Pra maltratar duas pessoas que até hoje só te deram amor e carinho! Pai! Onde é que você esquece o teu coração, Doris? Cada vez que você volta pra tua casa, lá no hotel, com a tua amiga Estela! É lá que você esquece o amor que você tem pela tua família! A tua paciência, a tua generosidade, a tua gratidão pelos teus pais! Você ri pros amigos, Doris, ri pro namorado, ri pros vizinhos, ri pras pessoas mais estranhas. E aqui dentro, você fecha a tua cara, como se a tua família fosse o quê? Um traste! Nós somos um traste! Responde! Ai, para, pelo amor de Deus, para! É para que você sabe falar agora, não é? É isso que você sabe falar agora, para! Onde é que está a tua intolerância? Onde está a tua agressividade, Doris? A tua crueldade? Tudo isso é o que você devia deixar fora dessa casa quando você põe os pés aqui dentro. Não, para! Eu juro! Mas eu não faço mais nada, para! Quebra tudo! Quebra tudo! Destrói o teu quarto, destrói a tua família! Você quer matar teu pai, quer matar tua mãe, quer matar teus avós, teu irmão, quer matar a família inteira! Quero! Eu não quero vocês morrerem! Quero que todo mundo morra! Me deixa em paz, tá? Eu não vejo a hora de ir embora daqui, ficar bem longe de vocês. Então vai, Doris. Vai, minha filha, vai. Sai dessa casa. Vai ver quanto custa te sustentar sozinha. Volta pra aquele hotel, pra tua amiga Estela. Quem sabe ela não te adota. E aí nós é que vamos conseguir viver em paz nessa casa. Nunca vou te perdoar. Nem que eu viva 100 anos na minha vida.
Você não tem que me perdoar. Você tem que me pedir perdão por mais de 100 anos, Doris. Aí, eu não sei se eu vou te perdoar. E quando você tiver os teus filhos, Doris, seja enérgica com eles. Não faça como eu, que sempre fui mole com você. Seja enérgica, seja dura. Não tenha medo de castigá-los. Para que quando eles cresçam, eles não me tratem mal. A mim e a sua mãe, como você tem tratado mal o meu pai e a minha mãe. Sabe, Fernando, eu demorei muito pra tomar essa decisão. Muito, muito tempo. E agora eu vou contar, acabou. Vai por mim. O melhor a fazer é isso. Vai por mim. Eu tenho medo do que pode acontecer com o Lucas. O Lucas não vai ficar sabendo de nada disso. Ele pode acabar descobrindo. Só se a sua mãe contar, né? A Helena pode querer contar a verdade pra ele, Theo. Isso não vai acontecer. Acredita em mim, pô! Coisa! Me deixa em qualquer lugar aí, que antes de entrar no serviço eu preciso pagar essa conta aqui pra Vilma. Pera, eu vou ver se eu encontro um banco por aqui. Pera aí. Negócio é o seguinte, acho melhor te deixar lá no hotel. Aí você manda o reizinho pagar essa conta pra você. Melhor assim, tá? Tudo bem. Acesas.
senhora. Eu garanto isso pra você. Eu quero que você ajude minha mãe. Ela morreu. Não deixe minha mãe morrer. Promete que não vai deixar minha mãe morrer. Theo. Temos que sair daqui! Temos que sair daqui! Promete que você vai continuar amando o Lucas como sempre.
sempre, amor. Promete. Eu estou entendendo. Ele é meu filho. Meu. E do Theo. Lucas. Mas de que maneira? Como é que isso pode ter acontecido? É melhor a senhora sair. Ela não pode ser citada dessa maneira. Espera! Me fala, Fernanda, preciso saber. A senhora tem que sair. Para! Me fala isso direito. Ele estava indo encontrar com você. Quando tudo aconteceu. Eu não queria que ele contasse. Eu não queria que ele contasse porque... Eu tinha medo que você deixasse de amar o meu filho. Seu filho. Seu Itutero. Promete. Promete. Que você vai continuar amando o meu filho. Como se ele fosse seu. Promete. Promete. Prometo. Prometo que vou continuar amando o meu filho. Como sempre amei. Agora eu não sinto sem nenhum pecado. Rendimento cardíaco. Vamos fazer a mudança. Vamos já. Tira a criança daqui. Não, não. Vambora, vambora, vai. Vai, vem pra cá. Tá sem pulso. Vambora, vambora, de novo. Joque! Vambora, aumenta o